Olá, meu nome é Pedro Albuquerque, eu sou hoje 2 Model, já participei uma vez do BFF e agora estou desfilando esse ano para o Márcio Santos e tenho a expectativa que esse ano vai ser muito bom, melhor que ano passado, tenho certeza, e eu vou dar meu máximo.